porque eles estão na rua para trabalhar em prol de mim e de você. Então, nesse momento, eu quero aqui orar por todos aqueles que queriam estar em casa ao lado dos seus, mas pela necessidade da profissão, precisam estar na rua, precisam estar isolados dos seus familiares para servir a todos nós. Eu quero aqui, nesse momento, apresentar também uma categoria que talvez ninguém tenha pensado ainda, com a determinação de que o comércio será fechado e de que vai vender online, ou seja, pela internet. Essa mercadoria vai chegar em sua casa, na minha casa, através de quem? Acredito que a grande maioria, através dos profissionais dos Correios. Então eu quero também colocar nesse momento os profissionais dos Correios, porque eles é quem vão estar também na rua, arriscado contrair esse vírus para prestar um serviço para mim e para você. Então não me importa qual tua religião, porque a religiosidade afasta o homem de Deus. Mas, Jesus Cristo, Ele nos ama. E ele é o dono de todas as placas. Ele é o médico dos médicos. Ele é o que deu a sabedoria aos cientistas. Então, que nesse momento, comigo, da sua maneira, vamos, se você puder, se você tiver noção que do lado da sua casa tem algum profissional de saúde, que na direção da frente da sua casa, da trás da sua casa, do seu apartamento, enfim, erga uma de suas mãos, ou as duas mãos, na direção desses profissionais, desses hospitais, para que Deus, para que o Senhor Jesus Cristo possa estar operando maravilhas, para que o Senhor Jesus Cristo possa estar protegendo a cada um deles e a todos nós. Porque eu creio que o Senhor Jesus Cristo, Ele pode todas as coisas, mas Ele mesmo nos ensina a fazermos a nossa parte. Noé conta a história bíblica, que Noé, quando foi avisado que iria ter o dilúvio, Noé começou a construir a arca. E muitos zombaram dele, disseram que era um louco, disseram que era isso, disseram que era aquilo. Resultado, Noé sobreviveu ao dilúvio. Ele com sua família, porque ele deu ouvido a Deus. Então, nesse momento, temos que dar ouvido a Deus, temos que ter fé, mas temos que também obedecer às normas que estão sendo determinadas. Quero interceder também, quero orar e apresentar. Não me interessa o crime que eles cometeram, mas você que está nesse momento em um presídio. No decreto foi suspenso as visitas aos presos. Então não me importa, não me interessa qual o crime que você cometeu. Você está dentro de uma gaiola com vários explosivos prestes a explodir, porque se um desses detentos contrai esse vírus, o que vai acontecer? Eu sei que tem gente que vai desejar o pior, mas vai desejar porque não é o filho dele ou dela que está lá no presídio. Então eu quero colocar o nosso povo, não só os brasileiros, mas o povo do mundo inteiro, os familiares daqueles que estão sofrendo com essa dor. Enfim, todos nesta oração. Justo e soberano Deus e amado Pai. Ó Senhor, eu sou pequeno, ó Pai, mas eu creio que o Senhor é o Deus grande. Eu sei que o Senhor, e acredito que o Senhor é o general dos generais, que o Senhor é o médico dos médicos. Foi o Senhor que deu conhecimento científico aos cientistas.
embora alguns deles não reconheçam o Senhor como o Senhor deles. Mas, ó Pai, eu aprendo com a Tua palavra que eu tenho que orar por todos, indistintamente, ó Pai. Eu quero Te apresentar neste momento, ó Pai, a todos os profissionais de saúde, aquele que nesse momento estiver tendo a oportunidade de ouvir esta oração, Senhor. Eu quero proferir bênção na sua vida. Aquele que não está vendo nem ouvindo neste momento, que o Teu Espírito Santo possa estar cuidando deles, zelando deles, zelando dela. Ó Senhor, quero Te apresentar todos que trabalham em todos os hospitais deste mundo afora, Senhor. Desde o mais simples funcionário até a direção dos hospitais, ó Deus. Que o Senhor possa estar derramando a Tua graça, que a Tua bênção, a Tua proteção possa estar sendo com cada um deles, ó Pai. Também Te apresento no Teu altar, ó Pai amado, em nome de Jesus. Os profissionais da segurança deste país, no nosso município, no nosso estado, no mundo inteiro, ó Pai. Que eles também, ó Pai, estão colocando as suas vidas, principalmente nesse momento crítico, ó Senhor, para cuidar de nós, ó Pai. Te apresento, ó Deus, também, Senhor, os profissionais dos Correios, que com certeza vão estar sendo usados, Pai, para entregar, quem sabe, está nas Tuas mãos, ó Senhor. Sabemos que a Tua palavra nos ensina que não cai uma folha de uma árvore se não for permissão Tua, ó Deus. Mas pelo que estamos sentindo como seres humanos, ó Pai, e segundo as informações, ó Deus, a tendência é as coisas se agravarem. Mas o Senhor pode mudar todo este quadro. E eu quero neste momento, ó Pai amado, apresentar todas as famílias de Vertente Lério. Aqueles que estão se recolhendo, aqueles que ainda estão insistindo, ó Pai, de ficar na rua, que o Senhor toque no coração de cada um, independente da fé que eles tenham, ó Pai. Ó Pai amado, Te apresento a vida de cada um e de cada uma. Ó Pai amado, eu quero abençoar a minha família, os que estão comigo aqui, os que estão fora. Ó Pai amado, protege a minha mãe, protege os meus irmãos, os meus outros filhos, meus tios, minhas tias, meus primos, primas. Ó Senhor amado, neste momento, neste horário, Senhor, eu entrego toda minha vida a Ti, ó Deus. Abençoa cada um, Senhor. Ilumina, transforma, muda este quadro, ó Deus, dá sabedoria e discernimento, ó Pai, a todos eles, ó Pai amado. Eu quero apresentar, ó Pai, também as famílias que estão aí com seus entes queridos sofrendo com esse vírus, ó Pai. Ó Pai amado, em nome de Jesus, é isso que eu Te peço, Te oro e Te agradeço em nome de Jesus. Amém. Amém e graças a Deus. Meus amigos e minhas amigas, meus irmãos e minhas irmãs, é esta palavra deste momento que devemos deixar o orgulho de lado. Porque, minha gente, de que vale ter todo o dinheiro do mundo, se você não tiver saúde? De que vale ter o maior poder aqui na terra, se você não puder ter vida?